Oi, aqui, gente. Hoje a Laís está um pouco sem gás para. Mas eu espero que vocês me entendam e vocês vão me entender o porquê. Eu sei que tem muita gente ansiosa aguardando aquele vídeo especial, né? Que eu falei que ia pôr no canal. Ele vai chegar só amanhã, quinta-feira. Vai chegar para vocês, né, no canal só amanhã, quinta-feira. Mas hoje, quarta-feira. Eu não podia deixar de fazer essa homenagem, esse vídeo especial para uma pessoa que mora aqui, olha, dentro do meu coração. Tem 10 meses apenas que a gente se conhece, mas se criou um vínculo tão grande que é como se eu a conhecesse a vida inteira e se como se ela e a sua família me conhecesse a vida inteira. É uma conexão assim espetacular, gente. Então, como vocês sabem, eu vou tentar resumir o máximo para chegar ao ponto que nós chegamos essa madrugada. Como vocês sabem, eu viajei para Pernambuco, Rainha Isabel, para realizar o meu grande sonho de conhecer todas aquelas pessoas, né, que tinham tem canais e me ajudaram muito na época que eu estive muito, muito mal, né, que me levantaram. E meu sonho era ir para lá conhecer todo mundo e Deus permitiu esse sonho. Então, lá, gente, inevitavelmente, né? Claro, sempre vem a coceirinha no nariz. Inevitavelmente, eu aparecia, né? No, em, no, nos canais, né? Eles estavam gravando, aí botava em cena e tal. Era uma coisa bem legal e tal. E nisso, eu não tinha a noção de que eu estava ficando conhecida, eu não sabia. Simplesmente eu gostava muito, muito de ler, né, os comentários. E sempre eu percebia o nome de uma pessoa lá comentando: "A Laís, eu amo você. A Laís, você é isso. A Laís, você é aquilo. Nossa, cria um canal pra gente ir com você pro Rio de Janeiro." Era tantos comentários de muitas pessoas, mas dessa, sabe, pessoa. Porque ela enchia assim os vídeos das pessoas lá comentando a meu respeito, sabe? E aquilo eu ficava pensando: o que que eu fiz para merecer uma admiração assim, né? E eu vou contar para vocês. Então, há 10 meses, não é exatamente desde setembro até esse mês de julho, ela me acompanhava lá através dos canais das pessoas, meus colegas. E quando eu vim, eu realmente criei o canal porque muitas pessoas iam lá e comentavam para eu trazer todos comigo, né? E eu fiz isso, né, através de uma amiga lá que me ajudou, a Rubinha. E vim embora. E no primeiro vídeo que eu fiz já estava lá. Aquela série de comentários. Eu comecei a perceber que ela sempre fazia assim: faz. Assim, graças a Deus. Ela assiste um pouquinho do vídeo e comenta: "Oi, minha querida." Aí assiste mais um pedacinho: "Meu amor, estou aqui, fui a primeira." E saber aquilo, uma coisa assim gostosa que me tira gargalhada, sabe? Ela vê um pouquinho e vai comentando. Vê, no final do vídeo tem assim, pelo menos no final dos comentários, tem mais de 10 ou 20 comentários dela, sabe? Nas lives, né, quando eu resolvi começar a fazer lives, ela sempre foi a primeira a chegar, sabe? Sempre uma das primeiras. Quando não podia, chegava em segundo e terceiro lugar e fazia questão. Olha o meu tirinho de beijo, engraçado também, que eu tenho esse negócio de tirinho de beijo. E ela, eu já mandava os beijos dela lá no final do vídeo, mas ela não tinha paciência, né? Não tem até hoje. E olha, eu quero meus cheirinhos de beijo no final. Estava lá os cheirinhos de beijo. Não precisava nem mais ela mandar, pedir mensagem, mensagem. Meus cheirinhos de beijo, porque eu já lembrava: vou mandar, que senão ela vai puxar minha orelha. Isso, gente, foi ficando. Desculpa. É uma coisa muito, muito gostosa, agradável. E eu lembro que desde o início as pessoas pediam o meu WhatsApp, eu fiz alguns vídeos explicando por quê, né, que enche demais. E aí eu não tenho tempo de
criar um conteúdo para vocês e ir lá no Messenger, ir no WhatsApp, e comentar com vocês, interagir. E eu falei, gente, eu sempre falei, gente, quem quiser falar comigo, vai no meu Facebook, lá no Messenger, eu deixo uma mensagem e tal. Sendo que ela sempre, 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 essa linda, essa mãe, essa avó, essa tia, essa sogra, sabe, essa amiga que me acolheu como família. Eu acho assim, é uma coisa extraordinariamente gostosa. E ela sempre dizendo, eu não consigo falar com você lá no Messenger e tal. Então, resumindo um pouco, né, que ela veio agarrada comigo de Pernambuco, Rainha Isabel, para cá, né, para o Rio de Janeiro, e continuou ali grudadinha comigo, o que é fantástico. Ela, na última live, que foi dia 7, ela comentou: olha, gente, que pessoa incrível, maravilhosa. Ela comentou: Laide, eu liguei para você no Messenger e você não viu. Eu ainda falei para ela assim: eu vou ver hoje ainda, né? A live sempre termina 9, nesse dia terminou 9h20 e pouco. E aí, essa pessoa maravilhosa é a muito conhecida por todos vocês, Aparecida Vieira. É ela. É aquela que irmã de um homem que sofreu um acidente terrível, que está internado, que ela sempre vem nos comentários, nas lives, pedindo a todos nós orações, né? Para que Deus desse salvá-lo, né? Curá-lo, né? E graças a Deus, ontem, hoje, né? Praticamente hoje, pela madrugada, eu já fiquei sabendo que ele está no quarto, graças a Deus, fora de perigo. Então, minha gente, eu sei que na sexta-feira, na última live, eu fico respondendo todo mundo, conversando, vejo meus canais, né? Eu gosto de ver os canais e tal. Quando deu às 4 horas da manhã, que eu tenho aquela insônia braba, né? Eu lembrei, eu falei, ai meu Deus, eu tenho que ver lá Aparecida. Aí fui lá no Messenger e vi uma ligação dela perdida e a mensagem: oi, minha querida, meu amor, sou eu. Mas só que o nome dela lá tá diferente, Aparecida um outro nome. E já no meu canal é Aparecida Vieira, a conta dela, né? Aí eu pensei, só pode ser ela, se ela foi o que ligou e tal. E eu fui, mantive contato com ela. No sábado ela já viu, já conversamos que, nossa senhora, botamos 10 meses em dia e parecia assim, de uma vida inteira, sabe? Uma conexão incrível, incrível. E através dela conheci as filhas, né? O genro. Nossa, uma coisa assim saborosa, sabe, gente? Então, conversamos muito no sábado. No domingo, nós conversamos até umas 3 horas da manhã. Ela estava muito feliz, dizendo que vai vir aqui em casa. Ela não mora aqui no Rio de Janeiro, mora bem longe daqui. Que vai vir aqui em casa com a família dela, sabe? Eu falei, venha, sendo que eu sou uma suburbana, eu não moro em cidade e tal. Ela, meu amor, o que importa é conhecer você, gente. Até hoje eu não sei o que ela viu em mim. Eu falei, o que você viu em mim pra você? Ela, a sua transparência e humildade. Aí me matou, né, gente? Então, eu sei que conversamos muito no domingo. E como eu acordo muito tarde, né? Sim, às vezes eu acordo até meio-dia, até às vezes mais dependendo do horário que eu acordo. Gente, na verdade, ela. Terça-feira, né? Ontem ela sofreu um acidente horrível em casa, no banheiro. Ela tropeçou num tapete. Um tapete italiano. E machucou muito o braço esquerdo, esquerdo, vocês não têm noção, em termos de ligamentos, sabe? Eu não entendo muito bem esses termos clínicos, né, médicos, mas foi uma coisa bem pesada e imediatamente a família levou ela para o hospital, inclusive onde está o irmão dela, que hoje passou para o quarto, graças a Deus. E olha, essa senhora. Ela tem pouco mais de 60 anos, não convém eu dizer a idade. Essa senhora é tão forte, gente, é tão forte, tão forte. E entre aspas, eu quero avisar vocês que eu fui autorizada pela família a
contar um pouco da história dela, da Aparecida Vieira, minha queridona, tá, gente? Então, ela é tão forte, forte, que com toda aquela dor, ela conseguiu passar a mensagem para mim, só que eu acordei tarde. E quando eu vi, ela disse que havia levado um tombo, tapete, que a filha dela sempre falou para tirar dali, mandava a pessoa, né? A funcionária, né, que faz a limpeza lá tirar, a funcionária sempre dizendo, mas sua mãe não deixa, sua mãe não deixa. E foi ali que ela caiu por esse tapete italiano. E ela ainda conseguiu chamar a filha, tudo foi socorrida, mas, gente, uma dor imensa. E ela ainda conseguiu passar vários áudios para mim. E quando eu acordei, que eu vi logo lá, eu já fiz contato e ela falou, eu tô querendo fugir. Eu tô querendo fugir daqui, minha querida, sabe por quê? Que hoje é terça, vai ser terça, quarta, quinta, eu vou ficar aqui. E sexta-feira, como é que eu vou participar da sua live? Como eu vou participar da sua live pra ficar falando, deixa o like, deixa o like. Gente, vocês não têm noção, na verdade, vocês não têm noção de como essa senhora me faz de bem. Vocês, por tudo que eu falar pra vocês, vocês não vão ter assim a noção, sabe? De como que você ganha o amor de uma pessoa assim, do nada, sabe? Como o amor da minha família. É inacreditável. Eu não fiz nada pra merecer isso. Não fiz nada pra merecer isso. Então eu ainda contei histórias, né, de quando eu me machuquei, mas eu não sabia a gravidade. Eu não sabia, porque eu ainda não tinha falado com as filhas dela, né? E ela com o celularzinho lá, pediu a enfermeira para arrumar ela travesseiro para poder falar melhor comigo, mas eu não sabia da gravidade. Então, depois que a filha dela chegou, aí falou da gravidade do problema, foram três tendões super importantes do braço que romperam, né? E que ela ia ter que fazer uma cirurgia. Aí eu já comecei a ficar apavorada. Que antes disso, ela até contou que uma vez ficou internada, queria ir embora. E as filhas, claro, né? Não ia fazer essa loucura de tirar ela, a revelia, né, do hospital. E aí ela ligou para uma sobrinha dela e falou: vem me buscar que eu tô de alta. Ela me contando isso nos áudios, com toda aquela dor. Aí eu, meu Deus, você não fez isso, não. Ela fez. Aí só que a gente saiu por uma porta que não é a principal, escondida. Ela, minha sobrinha, não sabia, só fez saber que eu estava fugindo quando chegamos em casa. Ela é dessas. É uma pessoa extraordinária, gente. Uma pessoa super culta, super inteligente. Sim, de faculdade. Pessoa. Nossa, tem uma voz maravilhosa, parece uma voz locutora. Quando eu ouvi a voz dela, eu falei, você tem voz de locutora. Mas são coisas particulares dela, né? Mas na verdade ela foi sim jornalista, o maior orgulho de conhecer, ter uma amiga jornalista. Então, minha gente, eu sei que depois eu conversei com as filhas dela, conversei com o genro. A filha dela disse que teria que. A cirurgia teria que acontecer ontem mesmo, às 9 horas da noite. E nisso eu fiquei com eles das 4 e pouca da tarde até as 5 e pouca da manhã de hoje, sem parar. Nós, um dando força para os outros, entende? Uns dando força para os outros. É assim, as filhas e o genro me dando força, porque eu estava muito desesperada, com muita fé, muita fé, muita fé. Várias vezes chegamos a nos ajoelhar, eu aqui no meu quarto. O genro dela, que ama ela demais, lá no hospital. A esposa dele, filha dela, desmaiou quando soube, né? Da cirurgia, de tudo que aconteceu. A outra filha dela, que ela sempre fala o nome, mas não convém falar, né? Numa luta, uma luta grande, uma luta muito grande, gente. Mas enfim, ela entrou para a cirurgia às 21 horas. E saiu quase, quer dizer, não saiu. A cirurgia durou
até quase 11 horas da noite. E a gente não parava de nos falar, nos dar força e orar, e orar, e orar, e orar. E aí, quando a outra filha dela chegou e falou que houve uma complicação e deu duas paradas cardíacas, para desespero, né, da gente. No momento, quem estava conectado? Eu, as duas filhas e o genro. Todo esse tempo, todo esse tempo. É uma família tão maravilhosa, que eles, de lá, presenciando tudo aquilo, eles me confortaram aqui, eu dentro de casa. Eu dentro de casa. É inacreditável como existem pessoas que ainda sabem o significado do amor, da fraternidade, gente. É inacreditável. Não desfazendo de muitas e muitas e muitas pessoas que me dão muito carinho, que eu amo e que respeito. E vou querer sempre ter eles para mim, sabe, gente? Mas no momento em que eu soube desse acidente dela, ela foi tão forte, passando áudio para mim: minha querida, eu estou bem, não fique nervosa, sabe? Ela, a própria paciente, me acalmando. Eu pude sentir quanto é grande o amor que ela e a família dela têm por mim, e eu tenho por eles. Então, deram duas paradas cardíacas. Aí a família se movimentou. Pediram vários exames para saber por que havia ocorrido isso. Souberam por que havia ocorrido isso. Me contaram, não convém expor. E em seguida, a verdade. Já até me esqueci a hora em que teve que fazer a segunda cirurgia. Refazer a segunda cirurgia. Sendo que toda hora uma filha conversava muito comigo, sem parar no WhatsApp. Daqui a pouco, quando eu ia agilizar alguma coisa, ficava outra filha, que desmaiou, passou muito mal, desmaiou. E depois ficou o genro comigo, quando ela entrou para a segunda cirurgia. Mas eu não sabia de uma coisa, ele só me contou isso hoje de manhã, enquanto a gente conversava. Que os médicos disseram que ela estava em óbito, que ela tinha morrido. Eu não sabia disso. Eu só ficava pedindo para a gente ter força, para Deus nos dar força e operar um milagre nessa segunda cirurgia, que ele pudesse ser o médico dos médicos que ele é, sempre foi, usar aquele cirurgião, aquela equipe que estivesse ali para salvar a vida dessa pessoa tão querida, tão boa, tão carismática. E houve o milagre, minha gente. Houve o milagre. Deus ouviu nossas orações. Teve um momento que eu pensei em abrir até uma live para ver se tinha alguém online para pedir orações, ajuda, sabe? Assim como a Aparecida Vieira sempre vem e pede, né, oração para o irmão dela. Graças a Deus, Deus também operou um milagre nele. Mas, gente, a coisa assim, eu não posso dizer que é inacreditável, porque desde que eu conheci Deus, Jesus, o Espírito Santo, eu sei exatamente que Deus opera milagres e continua operando. Já tive um milagre na minha vida, mas foi lento, no tempo bem longo, mas eu, em momento, eu perdi a minha fé. Mas o milagre que nós clamamos a noite inteira, essa madrugada, sabe, é que ela recebesse o milagre e voltasse, que ela voltasse. E Deus operou ela e ela voltou. Não posso dizer que é inacreditável, porque eu acredito plenamente em Deus. E nisso, minha gente, a gente ficava revezando. Eles ficavam revezando com o celular comigo. Eles não queriam me deixar aqui sozinha. E eu pensando, eu não quero deixar eles lá também. Então a gente puxava assuntos e assuntos e assuntos e assuntos. E isso foram muitas e muitas horas até amanhecer o dia, 5 e pouca, 5h40 da manhã.
Foi que a gente estava muito, gente. Às 4 horas da manhã. Sim, isso. Ele entrou às 3 horas da manhã pela segunda vez. Saiu às 4. Saiu não, gente. É força de expressão. Foi operado às 4 horas. E ressuscitou. A minha amiga Aparecida Vieira ressuscitou. Gente, eu queria passar com isso para vocês, é que a gente tem que deixar as desavenças, as picuinhas, sabe? Aquelas fofoquinhas, aquelas coisas chatas de ter raiva de alguém. Porque a vida é assim, ó. É um piscar de olhos. É um piscar de olhos. Vocês imaginem que a Aparecida Vieira foi fazer uma cirurgia que não era tão grave. Houve complicação ali. Ela teve 2 paradas cardíacas, a pressão foi a 220. Os médicos deram óbito para ela. E com a fé da família ali envolvida, Deus ouviu o clamor e ressuscitou a nossa amiga. E olha, o mais incrível, gente, vocês não sabem, que durante essa segunda cirurgia eu fiquei com o genro dela. Ele me acalmou demais, eu acalmando ele. A esposa dele já tinha sido medicada, dopada, né? Sedada, né? Que é o termo correto, né? Ficamos conversando. E, assim, logo nos primeiros minutos da segunda cirurgia, o genro dela falou: Dona Laide, o enfermeiro tá vindo. Aí vocês imaginam, já passou aquelas 2, né? Paradas cardíacas. O que será agora nessa segunda? Aí deu aquilo em mim, deu nele, mas a gente. Aí ele. Nossa, ele falou que o procedimento já está funcionando super bem, a pressão dela tá 12 por 8. Eu. Nossa, meu Deus do céu, vamos ajoelhar agora. Eu ajoelhei na minha cama, ele ajoelhou lá, dentro do quarto que eles estavam. E assim foi, gente. Daqui a pouco a gente já começou a se distrair assim, a soltar aquilo que estava preso, porque o enfermeiro vinha toda hora. E falava, passava uma mensagem dizendo que ela estava bem, que ela estava reagindo muito bem. E quando ele percebeu, a gente conversando, ele percebia, e lá vem o enfermeiro de novo, Dona Laís. Aí a gente já botava kkk assim, alegria, porque a gente já sabia que ela reviveu, né, gente? Então é uma história assim muito emocionante. E de repente, acho que pela 10ª vez que o enfermeiro vinha e voltava, ainda falava, nossa, ele vai ficar sem sapato hoje, né? De tanto que ele vai e volta, vai e volta. Porque a filha dela estava bem lá, bem próximo do centro cirúrgico, né? Pedindo para mandar informações para a gente. Ela recebia lá e mandava para a gente. E então, a hora que mais. Foi mais forte meu coração. Sabe? Porque a gente não perdeu a fé, mas o medo, né, gente? Nós somos humanos. E nós temos medo de tudo, né? Mesmo mantendo a fé. Foi muito emocionante quando ele falou, Dona Laide, lá no centro cirúrgico pediram para eu botar, e eu estava falando no celular dela, da Aparecida Vieira, com todos eles, colocar o celular da minha sogrinha num plástico, né, que ele trouxe, e mandou eu levar lá no centro cirúrgico. Aí eu fiquei assim, que isso? Sério, ele é? Eu vou levar, tá? Tá bom. Aí, acho que quando ele chegou lá, ele falou assim, só não pode fazer vídeo, tá? Tudo bem, mas eu nem imaginava, gente. Ela já tinha sido entubada na primeira cirurgia, quando deu a complicação. Então, eu só vi essa mensagem, fala com ela. Aí eu falei, eu? Nisso eu já tinha ido na varanda várias vezes, pegar, beber água. Comi até milho, depois que eu soube que ela ressuscitou, que Deus ressuscitou ela, até milho cozido. 4 e pouca da manhã eu fui comer lá, peguei na geladeira. Coloquei água, um pouquinho de sal, esquentei para eu comer de tanta felicidade, deu aquela fome danada. E então eu falei, não posso, eu tô chorando, eu não posso. Aí alguém escreveu, né? Fala com ela. Isso ela passou um. Aí eu não sabia o que falar, segurei muito e eu passei uma mensagem, meu amor, o que você está fazendo aí? Você está demorando demais aí e tal, mas aquela voz embargada, né? E ela falou bem lentamente. Oi, minha querida.
Foi dando pausa e pausa. Oi, minha querida. Eu vou aí na sua casa. Não, eu vou lá na sua casa. Eu vou lá na sua casa. Acho que te amo. Sabe, umas coisas assim que aquilo já. Muita emoção, gente. Você saber que a pessoa estava ali, né? Inerte e de repente ressuscita e você pode falar com ela. Ela já havia falado, já havia um chamado. A filha dela, que estava sempre ali na porta do centro cirúrgico, depois entrou o genro, a outra filha não pôde porque estava sedada, né? E enfim, ela lembrar de pedir para falar comigo foi uma coisa. Gente, não tem, sabe? Não tem palavras para expressar isso. E na segunda, eu falei: meu amor, eu sei que você não pode falar muito, eu sei que você vai ficar boa, não vou fazer live enquanto você não melhorar. E você não pode se cansar. Aí ela foi e falou bem devagarinho: eu amo você, minha querida. Não esqueça do like. Gente, é um verdadeiro milagre, né? É um verdadeiro milagre. Verdadeiro milagre. Eu tô aqui ainda muito zonza porque nós passamos. Eu que não a conheço pessoalmente, mas amo com muita intensidade, como se eu já conhecesse há muito tempo. É uma conexão assim que eu não consigo explicar, gente. Mas imagine a família ali, naquele momento, passando por todas aquelas dores e não perderam a fé, né? Tanto que Jesus ressuscitou ela quando os médicos deram o óbito, falaram: ela está em óbito. Né, gente? Então, vamos ter mais fé. Vamos ser mais amigos. Vamos ser mais solidários. Vamos ser mais fraternais. Porque é disso que Deus gosta que a gente faça, sabe? É disso que ele se agrada. De repente, se fosse uma família ruim, uma família desunida, talvez as orações não teriam chegado até Deus. Ou talvez Deus não operaria esse milagre. Mas olha que bênção, uma família muito, muito, muito junta, unida e perfeita. E uma família que diz que eu faço parte da família deles, sem ao menos a gente ter contato, assim, físico, sabe, pessoal? Então, minha gente, eu pedi. Eu ainda estou muito, muito emocionada, porque eu pensei. Tem momentos que você fica. Perde o controle de si próprio. E o temor vem, né? Muita força, toda hora vem e volta. Mas a fé permanece. Mas eu cheguei a pensar assim: se eu perder a Aparecida Vieira, como é que eu vou abrir um vídeo com esse chapéu que ela ama? Como é que eu vou dizer: olha eu aqui, gente? Sabe? Vocês todos são muito importantes para mim. Tem um vídeo que vai amanhã pro canal. Que a minha irmã diz exatamente o que vocês significam para mim. E Aparecida Vieira, o meu maior sonho, o meu maior sonho é maior do que o seu, Aparecida Vieira. O meu maior sonho é ir aí te conhecer pessoalmente. E eu tenho fé em Deus que em alguns meses você vai estar novinha em folha e eu vou poder te dar aquele abraço assim, bem apertado, não sei te machucar, tá? Eu quero agradecer a toda a família da Aparecida Vieira pelo carinho, pela dedicação, pela preocupação que vocês tiveram comigo desde ontem até hoje, quase até as 6 horas da manhã. E quero dizer para vocês que eu amo vocês do fundo do meu coração. E amo todos vocês que vêm aqui e deixam, assim como a Aparecida Vieira, aquele comentário maravilhoso, maravilhoso, que eu amo. E eu sinto falta quando são poucos comentários. Eu sinto falta, que eu gosto de ficar ali lendo, chorando, sorrindo e ficando feliz, gente. Então, hoje, a minha homenagem vai para você, Aparecida Vieira, que ressuscitou das mãos de Jesus. Montão, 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 montão de tirinhos de beijo para todos vocês, minha gente. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Perdoem, que eu tô meio sem gás. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.